Olá, boa noite. 18 horas, 33 minutos e meio. Está começando o Consumidor em Pauta, programa que vai ao ar, que deveria ir ao ar todas as noites, de segunda a sexta-feira, às 18h30. Hoje entramos um pouquinho atrasados, né? Mas isso aí faz parte. Programa ao vivo é assim mesmo. Então vamos lá. Segunda a sexta, 18h30 até 19 horas, nós tratamos aqui de direito do consumidor, direito do trabalho, direito de família e direito previdenciário. Essa semana vai ser um pouco diferente, porque quinta-feira é feriado, a gente não tem programa, tá bem? Mas isso não impede que vocês mandem as perguntas para cá. E mandem bastante, como vocês têm feito, através do nosso telefone 3230-1530 ou do nosso WhatsApp, que é 98451-6352. 98451-6352 é o nosso WhatsApp. Ou então, pode mandar também a pergunta pelo nosso e-mail, que é consumidorempauta@tve.com.br. Combinados? Hoje nós vamos tratar de direito do trabalho. Eu tenho o prazer de receber aqui o doutor Marcelo Armigliato de Jesus. Boa noite, doutor Marcelo. Boa noite, Machado. Boa noite, doutor Igor. Boa noite aos nossos queridos telespectadores. E, juntamente com o doutor Marcelo, estou recebendo também o doutor Igor Trauer, que veio aqui uma vez, depois desapareceu, acho que ele não gostou muito de vir, mas hoje está de volta aqui. Boa noite, doutor Igor, tudo bem? Boa noite, Machado, satisfação imensa estar retornando aqui ao programa. Então está. Então aqui está aqui essa dupla que hoje vai responder sobre direito do trabalho. Vocês podem mandar perguntas pelo nosso WhatsApp, que eu já disse, é 98451-6352. Doutor Marcelo, a primeira pergunta casualmente vem de um xará seu, é do Marcelo, de Gravataí. Ele diz o seguinte: sou aposentado, mas trabalho como porteiro em um condomínio, mas a empresa não está me pagando corretamente e quero pedir demissão. Se eu me demitir, posso sacar meu fundo de garantia por tempo de serviço? Bom, Machado, a regra geral é a seguinte: o trabalhador que se demitir não poderá movimentar e sacar o seu fundo de garantia. Essa é a regra geral. Porém, o nosso telespectador, ele nos dá uma informação muito importante na pergunta. Ele diz que é aposentado. Nessa circunstância, a própria lei do fundo de garantia autoriza o saque e a movimentação do fundo nos casos de aposentadoria. Seja ela qual for, Machado, seja aposentadoria por invalidez, aposentadoria por tempo de contribuição ou aposentadoria por idade. Qualquer aposentadoria dará direito ao saque do fundo de garantia. Mas essa pergunta, ela pode ser dividida em duas, a resposta pode ser dividida em duas. Por quê? Porque ele diz que não está recebendo corretamente. E aí ele pergunta se pode se demitir. Na realidade, aqui fica uma dica para todos os telespectadores, quando a empresa não está, o empregador não está pagando corretamente as parcelas do vínculo empregatício, não está depositando fundo, não está recolhendo INSS, não está pagando em dia o salário, não está pagando vale-transporte, vale-refeição, não é caso de se demitir. É caso do quê? É caso de procurar um advogado para ingressar com uma ação de rescisão indireta do contrato de trabalho. Afinal de contas, a culpa não é uma vontade genuína do trabalhador a se demitir. Ele está querendo ir embora porque a empresa, o empregador, não está contribuindo com as suas obrigações contratuais. Doutor Igor Trauer, vamos lá para a segunda pergunta do dia, que é de uma telespectadora que pede para não ser identificada, e a gente entende perfeitamente. Ela é funcionária pública municipal e o prefeito da cidade onde ela mora e trabalha, desde que assumiu, faz 5 anos, nunca reajustou os salários pelo dissídio. Ela disse que os CCs farão concurso autorizado pela prefeitura. Ela quer saber se não podem exigir, pelo menos, o pagamento da inflação. Bom, Machado, pelo que podemos entender da pergunta, trata-se de uma servidora pública. Logo, ela provavelmente ela vai ser uma estatutária e não
uma pessoa que está recebendo pela CLT. Teria os direitos da CLT. Ou seja, então ela vai ter que obedecer, primeiramente, o edital do concurso público que ela prestou, segundo as leis municipais, estaduais e a Constituição Federal. Inclusive, a própria Constituição Federal, ela prevê que haja um reajuste anual. Ocorre que esse reajuste anual, ele deve ser feito através de leis. E muitas vezes, Machado, essas leis não são feitas. E aí temos um problema. Que, em muitos casos, os servidores públicos, eles ingressam na justiça buscando esse reajuste. E ao que se tem notícia, parece que não estão ganhando essa causa, digamos assim. Mas isso é mais uma matéria de âmbito administrativo do que propriamente trabalhista. Então, a sugestão para a telespectadora é procurar um advogado especialista na área do direito administrativo para que forneça mais elementos para que ela possa ter certeza se pode ou não ter esse reajuste. Tá certo. Existe uma diferença, né, entre o funcionário público, que é estatutário, e o trabalhador comum, que é regido pela CLT, né? Inclusive, até o próprio fórum é diferente. O trabalhador com vínculo de emprego ingressa com ação na Justiça do Trabalho. O trabalhador, o funcionário público, o servidor público, ele ingressa com ação na Justiça Estadual, na Justiça Comum. Então, está bem. Doutor Marcelo, a Manuela, que mora aqui em Porto Alegre, ela disse que trabalha num hospital e foi transferida de setor. Ocorre que o hospital diminuiu o pagamento dela. O pagamento adicional de insalubridade, sob a alegação de que o meu novo setor não é insalubre como o antigo. Ela quer saber se isso está correto. Manuela, né? Sim, Manuela, está correto. É muito comum, Machado, nos hospitais, nós temos aqueles trabalhadores que ingressam em áreas de isolamento, que é aquela área onde ficam aquelas pessoas com doenças infectocontagiosas. Esses trabalhadores que ingressam em área de isolamento, normalmente eles recebem um adicional de insalubridade em seu grau máximo, 40%. Para os demais trabalhadores em ambiente hospitalar, normalmente é pago o adicional de 20%. E provavelmente tenha sido isso que aconteceu com a nossa telespectadora. Ela foi transferida de setor. Agora, Machado, essa pergunta, ela me permite fazer uma colocação importante. O que o direito do trabalho tutela? Não é interessante para o direito do trabalho que um trabalhador receba adicional de insalubridade a vida inteira. O direito do trabalho, ele quer proteger a saúde. Então, nós temos que até comemorar quando o empregador, através da adoção de meios, através das NRs, ele consegue reduzir a insalubridade, reduzir a nocividade daqueles agentes, né? Na realidade, é isso que é protegido, é a saúde do trabalhador em primeiro lugar. A lei pensa assim, né, doutor Marcelo? Mas nem sempre o trabalhador que tem o seu salário, olha, eu ganho 1.000, daqui a pouco eu estou ganhando 800, não é, ele nem sempre fica satisfeito, né? Nem sempre pensa no bem-estar dele, né? Exatamente. Vamos lá, doutor Igor. A pergunta agora é do Jefferson, aqui de Porto Alegre. Ele disse que trabalhou em uma panificadora com um contrato de experiência por 60 dias. Quando ele foi demitido, a empresa pagou o fundo de garantia sem a multa dos 40%. Ele quer saber se isso está correto. Olha, está correto. Porque estamos diante de um trabalho de contrato de experiência, onde já está delimitado as datas onde ele vai trabalhar, os períodos. Então, ele já está ciente de que o trabalho vai iniciar em tal data e, por uma experiência, geralmente de 30, 60 ou 90 dias, o empregador vai estar experimentando a mão de obra dele, ver se realmente ele tem condições técnicas para continuar no cargo. Em não renovando o contrato de experiência, ele vai ter o direito apenas o FGTS, do período correspondente que ele trabalhou, as férias proporcionais, 13º proporcional. Agora, a multa de 40%, aí, nesse caso, ele não terá o direito. Contrato de experiência não vale a multa de 40%. Exatamente. Está certo.
Doutor Marcelo Armiglietto de Jesus, eu vou dizer para os telespectadores que devem estar achando estranho, nós três estamos de gravata azul, mas ninguém combinou, foi uma simples coincidência. A minha, anos. Inclusive, Machado, eu ganhei ontem no Dia dos Namorados, já estou com ela aqui. Dia dos Namorados, então essa aí se justifica. A minha eu também ganhei do Dia dos Namorados, mas estou usando hoje. Só o doutor Igor, que eu acho que não tem namorado, não parece, não sei. Bom, vamos deixar assim. Vamos deixar para outra, vamos deixar para outra. Isso não é assunto aqui para a gente tratar no programa, é verdade. Né, doutor Marcelo? Doutor Marcelo, o Maicon, que é de Cachoeirinha, ele diz o seguinte: meu patrão me demitiu sob alegação de justa causa e disse que vai pagar meu salário somente na justiça. O Maicon quer saber se o empregador dele está certo e o que, que ele pode fazer no caso. Não, teu empregador não está certo. Tu não enviaste na pergunta mais detalhes sobre o ato que ensejou essa justo motivo, essa justa causa. Ele só diz que é justa causa, mas não diz por quê. Né? Exato. Então, a gente não pode avaliar se o ato está ou não correto. Mas vamos admitir que o ato esteja correto. Ainda assim, o empregador não pode te dizer o seguinte: olha, só vou te pagar na justiça. O empregado não é obrigado a contratar um advogado e ir na justiça para receber. Né? Mesmo na hipótese de justa causa, o empregador tem a obrigação de pagar as parcelas rescisórias, saldo de salário, 13º proporcional, férias vencidas e, com alguma discussão, as férias proporcionais. Então, ele deveria ter pago isso. No prazo, qual o prazo? No prazo de 10 dias a partir do aviso da justa causa. Sabe, Machado, que isso é muito comum, né? E inclusive nas hipóteses em que não há uma justa causa. Muitos empregadores estão fazendo de maneira ilícita e incorreta, estão dizendo isso: olha, vai procurar os teus direitos na justiça. Por quê? Enquanto isso, eles estão ganhando tempo. Exatamente, estão ganhando tempo, estão ganhando a possibilidade de, na justiça, fazer um acordo parcelado e estão ganhando o principal de tudo. Estão ganhando a quitação. No direito do trabalho, só se tem uma quitação no âmbito do Poder Judiciário, quando homologado por um juiz. Então, essa prática é uma prática lesiva aos interesses dos trabalhadores. Coisa séria isso. Aliás, aqui no Brasil, bom, eu nem vou comentar, né? Em cada colherada que se dá, parece um monte de coisa. Daí. Doutor Igor, a história da namorada era brincadeira, viu, doutor Igor? Não, tem problema. Está aqui, senhora. A Gabriela, que mora em São Leopoldo, quer saber o seguinte: meu supervisor não deixa eu anotar todo o meu horário de trabalho no meu cartão ponto, alegando que depois não irá fechar com a conta do pagamento. Ele quer saber se isso está correto. Não está correto. Por quê? O trabalho do funcionário, todo dele tem que ser devidamente anotado no cartão ponto. Que isso, inclusive, é uma obrigatoriedade para toda empresa que possui mais de 10 funcionários. Acima de 10 funcionários, é obrigatório ter o registro de ponto. Então, quando o funcionário entra no, está à disposição da empresa, ele deve anotar o ponto, exatamente no minuto em que ele começou a trabalhar. Também deve ser anotado, Machado, o horário em que ele sai para fazer o seu intervalo, o horário quando ele volta do intervalo e após o término da jornada de trabalho. Por quê? Porque isso é uma segurança não só para o funcionário, mas também para o patrão. Porque ao final do mês, fazer o levantamento nos cartões ponto, vai ver se é verificado a quantidade de horas que o funcionário trabalhou. Ou seja, se ele trabalhou acima de 44 horas semanais, que é a praxe, geralmente, haverá a incidência do pagamento das horas extras, ou acima da 8ª hora diária. Depende do caso. Então, tanto para o empregador quanto para o funcionário, é uma garantia a anotação do cartão ponto. Porque isso vai evitar futuras discussões no judiciário, dando segurança para ambas as partes, né? E é importante salientar aqui, Machado, que alguns cartões, como nós vemos na Justiça do Trabalho, nos processos, eles são britânicos. O que é um cartão ponto britânico? É aquele cartão ponto que todo santo dia o funcionário chega exatamente às 8 horas em ponto, sai exatamente ao meio-dia, retorna a 1 hora e sai às 17 horas, sem um minuto a mais, um minuto a menos. Isso, para fins de processo,
na Justiça do Trabalho, provavelmente o juiz vai anular esse cartão ponto. Porque é humanamente impossível o trabalhador chegar exatamente no mesmo horário, no mesmo minuto, durante os 30 dias do mês. A não ser que ele seja britânico. A não ser que seja um inglês aqui com uma pontualidade incrível. Mas aqui nós sabemos que não é bem dificilmente assim. Isso ocorre. Então, o cartão ponto ele deve ser anotado com uma realidade do dia a dia, prática, do que acontece no dia a dia. Tá certo. Então, vai anotando aí, Gabriela, tá? Doutor Marcelo, o Everaldo aqui de Porto Alegre, ele disse que tem 55 anos e está procurando emprego. Ele ficou interessado por uma oferta de trabalho que viu num anúncio para a qual ele disse que está bem qualificado. Acontece que ele quer dizer a empresa, né? Querem profissionais recém-formados. Eles podem fazer essa exigência? Machado, eu vou te fazer uma pergunta. Tu deixaria de contratar alguém com muita experiência? Eu não deixaria. Eu também não. Então está respondida a pergunta. É discriminatório. Por que, que é discriminatório? É porque o nosso telespectador ele está se sujeitando ao salário disponível para recém-formados. E aí, só porque ele tem muita experiência e não vai ser contratado, na realidade, o que, que a empresa está fazendo? A empresa sabe que a Lei 9.029, de 95, diz que é crime, é discriminação no contrato de trabalho, por exemplo, pela idade. E essa empresa está querendo jovens. Tá querendo... E o Everaldo nem é tão velho, 55 anos. Nem é tão velho aí, 55 anos, é um moço. Né? Então, essa empresa está querendo contratar mão de obra jovem. E como ela não pode colocar lá no anúncio, eu quero pessoas de 18 a 25 anos, ela colocou isso. Ela colocou, eu quero profissionais recém-formados. Né? Então, não tenha dúvida alguma de que essa empresa está tentando ludibriar a lei, tá? E essa exclusão dele, por ele ter muita experiência, é absolutamente um ato absolutamente discriminatório. É, mas existe, né? É aquilo que eu falei há pouco aqui, ainda bem que eu falei antes. Você dá uma colherada, aparece um monte de coisa. A dona Marília, doutor Igor, de Esteio, ela disse que está grávida e deve sair de licença em 4 meses. O chefe dela disse que no meu departamento, aliás, que o departamento dela não pode prescindir da minha presença e quer que eu volte ao trabalho 1 mês após o parto. E que, caso eu não aceite, serei demitida quando retornar da licença. Ele pode fazer isso, doutor? Evidentemente que não. Isso ele não pode fazer. Porque a gestante, ela tem estabilidade. Ela tem estabilidade de 5 meses. E ela pode sair de licença, ela tem um período de licença de 120 dias, podendo sair 28 dias antes do parto. Então, essa pressão que o empregador está fazendo, ela é completamente equivocada, ela não pode chegar nesse tipo de pressão. A empregada grávida, ela possui essa estabilidade e o direito à licença. Ela vai usufruir, e deve usufruir, até para o bem da própria criança, integralmente. 120 dias. 120 dias e depois não pode ser demitida no período de estabilidade, que é de 5 meses. Então, ela tem assegurado essa prerrogativa. E convenhamos, né, Machado? Olha o impacto negativo que esse empregador causou nessa trabalhadora. Ela vai sair agora de licença, vai ter uma criança, provavelmente o momento mais feliz da vida dela, né? E vai sair com essa preocupação agora que o empregador implantou na cabeça dela. Mas agora o doutor Igor já deu essa tranquilidade a ela, ela sabe que ela vai cumprir a licença dela e vai voltar e vai seguir trabalhando. Tá bem? Exatamente. Doutor Marcelo, Denise, eu não vou fazer que nem eu fiz com o doutor Gustavo, não vou lhe dar 1 minuto só, vou dar um pouquinho mais. Tá bom. Tempo, tá? A Denise, de Porto Alegre, faz 2 semanas que começou no novo emprego, mas hoje, diz ela, tive que faltar para cuidar de minha mãe, que é idosa e se acidentou. Quando telefonei para meu chefe, ele ameaçou me demitir. Ela quer saber se o chefe dela pode fazer isso. Denise, com 2 semanas de trabalho, muito provavelmente tu estejas dentro do contrato de experiência. Infelizmente, a notícia que eu tenho para te dar não é das melhores.
ele poderia sim te despedir, pagando, obviamente. Veja, nesse caso nós temos um contrato de experiência. Sim. Mas é um contrato de experiência que teve uma rescisão antecipada. Aí, nesse caso, seria devido sim a multa de 40% e também seria devido aviso prévio ou a indenização do artigo 479 da CLT. Um desses dois, vai depender do que foi contratado, que foi ajustado. Mas, infelizmente, ele poderia fazer operar essa despedida. Doutor Igor, bem rapidinho, então. Agora eu vou lhe dar um tempo bem pequeno. O Mariano, de Porto Alegre, diz o seguinte: me apresentei como professor e comecei a trabalhar numa grande loja faz 10 anos. Estou com 67 anos e eles querem me demitir para contratar alguém mais jovem. Eles podem fazer isso? É mais ou menos como a pergunta que ela fez. Essa pergunta, Machado, ela se assemelha muito com a que foi respondida pelo Dr. Marcelo recentemente. Aqui estamos diante de uma situação que a discriminação parece ser flagrante. Então, a lei da discriminação, que é a lei 9.029 de 95, se não me falha a memória, ela prevê que durante a contratação e na manutenção do emprego não pode haver existir essas discriminações. Então, nesse caso aqui, a empresa impondo a ele, querendo contratar pessoas com uma idade menor, me parece ser um caso de discriminação. Aconselho, se for o caso do Mariano. Mariano, se o Mariano ser demitido, ele procurar um profissional especializado na área trabalhista para que possa promover, né, a busca do seu direito, que provavelmente foi cerceado. Então, tá bom. Nós chegamos ao final de mais um Consumidor em Pauta. Eu tive o prazer muito grande de hoje conversar aqui com os doutores Marcelo Armigliato de Jesus e o doutor Igor Trauer. Doutor Marcelo, doutor Igor, muito obrigado pela participação. Nós que agradecemos. Voltem sempre. Estamos sempre à disposição. Só não faço como o doutor Igor aqui, que contemplou sem aparecer. Tá bom. Tá certo. Essa é uma brincadeira que eu faço, que é para a gente descontrair um pouco, já que os problemas são grandes aqui quando aparecem, né? A todos vocês, muito obrigado pela companhia. Eu vou convidá-los para que amanhã, às 18h30 da tarde, sejam de volta conosco. Nós vamos estar tratando de direito do consumidor e estará respondendo às perguntas o professor Cláudio Bonato. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.